apressar. Ela teve que sair um pouquinho. Podemos ajudá-lo. Ô, Christopher, uma coisa que passou e inventou. É uma delícia. Ela chama de milkshake. Para fazer, ela põe gelo na parte do corpo dela onde tem leite. E pareceu bem desconfortável. Só preciso ver um pouco da açúcar. Com certeza ela não vai se... E tentem não gostar. Meu cérebro congelou. Assim. Estamos esperando uma surpresa. E está torrone para todo mundo. Parabenizá-lo por serem bons alunos. Ele está dando doces para as crianças? Quando esse açúcar vai deixá-las agitadas e inquietas e... Geralmente não como nada que não seja pequeno, mas isso é demais. Sim, não se preocupe. Garanta que o pouco de açúcar não fará efeito. Elas vão ficar calmas e tranquilas como... Eu acho que isso não tem açúcar com... Você deu isso para as crianças? Achei que fosse açúcar. Está escrito açúcar. Sim. A-se cedilha U-C-A-R, mas significa Suzana caramelizada. Todos vamos saber disso. Ninguém sabe disso. Ah, O que é açúcar? é uma planta que dá flores lindas. Você só deve tomar uma única dose como energético. Uma vez ao ano, no máximo. Com a quantidade que essas crianças tomaram, elas vão ficar cada vez mais e mais elétricas até melhorarem. Já começou? O que você fez? Eu envenenei as crianças. Deve haver uma cura. Tem que haver. Tem sim. A areia da mulher violista. Mas ela é guardada por um tipo de pedra cruel. Mas finge. Já ouvi falar disso. Bate gato, bate passo. E acho que pode ter.